tristes, doentes, mas não sozinhos. No pátio dessa ONG em Laranjeiras, falta espaço para tantos cachorros. Aqui tem mais de 35. A maioria está em tratamento. Uns foram abandonados, outros maltratados. Mas com 3 meses, mais ou menos, todo mundo fica novinho, novinho. Igual a Lilo. Menina esperta, viu? Não dá folga pra ninguém. Carinhosa, muito carinhosa. Pronta pra achar alguém pra dar muito amor, muito carinho. Né, Lilo? Pronta pra ir pra casa. Cada animal aqui tem um protetor. Os bichinhos recebem todo tipo de cuidado e ficam disponíveis para a adoção. Os protetores recolhem os animais na rua e trazem pra cá. Aí a doutora avalia, aí faz exames. Aí eles ficam aqui para até estar restabelecidos para adoção. A maioria dos casos é abandono por idade, por doença, ou mesmo agora na época do carnaval nós tivemos vários abandonos, que as pessoas querem viajar, não tem aonde deixar ou com quem deixar o seu animal e acabam abandonando em qualquer lugar. É, e maltratar animais é crime e dá cadeia. Tendo flagrante ou não, o criminoso pode ficar preso de 3 meses a 1 ano. Além disso, pode pagar multa, que chega a R$5.000. Essa pessoa, sendo presa em flagrante, ela já tem as provas pré-constituídas dessa infração. A punição é mais fácil. Entretanto, se vizinhos, moradores, a sociedade em si conseguir trazer provas, indícios de que uma pessoa está maltratando animais, está abandonando animais nas ruas, essa pessoa vai ser processada devido ao processo legal, vai ser ouvida, dado dano para a defesa e julgada, podendo pegar 3 meses a 1 ano de detenção. É preciso lembrar que os animais sentem dor e sofrem assim como nós. Eles também precisam de carinho, proteção e o principal, amor. Inclusive, nós temos o caso da Mimosa. Cadê? Ela foi amputada, ela foi abandonada também. Não consigo falar. Ai, meu Deus. Não consigo falar agora.